Fala aí, pessoal, tranquilo? Hoje trago para vocês uma classe de HCR-56, que é praticamente a AUG na sua versão LMG, uma arma que está valendo muito a pena, principalmente nesse setup que não só tem um controle de recuo muito bom, mas também um alcance e dano excelente, podendo ser utilizada não só a média, mas também a longas distâncias. Então, se curtirem o vídeo, se curtirem a classe, não se esqueçam de deixar aquele like, de se inscreverem se ainda não forem inscritos, e se possível também compartilhe para que mais pessoas conheçam essa classe, que está valendo muito a pena. Então, como eu disse, a HCR, ela não só tem um alcance, mas também um dano muito bom. Então você consegue utilizá-la não só a média, mas também a longas distâncias, até ali seus 70, 80 metros. Fora também que ela tem um controle de recuo muito bom. Então uma arma que é bem completa, bem versátil, fora que nesse setup também ela não fica lenta. Então dá pra utilizar ela tanto em Almazra, quanto também na Ashka Island. Então bora começar aí com a boca, que a gente vai estar utilizando aí a Hercules 80. Ele que não só vai silenciar seus tiros, mas também vai auxiliar na velocidade de projéteis, no alcance de dano e na suavização de recuo, ajudando muito não só a média, mas também a longas distâncias. Então esses são os seguintes ajustes focados na suavização de recuo e na velocidade de projéteis, sendo aí a velocidade de projéteis próximo ao 0.86, então 0.86 aqui na velocidade de projéteis, e a suavização de recuo próximo ao 0.77, então 0.77 aqui na suavização de recuo. Esses são os ajustes da Hercules 80. Agora na parte do acoplamento, a gente vai estar utilizando aí a empunhadura de precisão 40, ele que não só vai auxiliar na precisão tiro livre, mas principalmente a firmeza no recuo e a estabilidade de movimento ao mirar, auxiliando muito a médias e longas distâncias. Esse aí é o melhor acoplamento que a gente tem hoje aí no Warzone 2. Então esses são os seguintes ajustes focados apenas na velocidade para apontar a mira. A gente não vai mexer nessa coluna aqui, onde a velocidade para apontar a mira a gente vai deixar no máximo, então 0.40 na velocidade para apontar a mira. Esses são os ajustes da empunhadura de precisão 40. Agora na parte do cabo, a gente vai estar utilizando aí a empunhadura STIP 40, ele que vai auxiliar demais no controle de recuo, ajudando ainda mais a médias e longas distâncias. Então esses são os seguintes ajustes focados na firmeza no recuo e na estabilidade de mira parado, sendo a estabilidade de mira parado próximo ao 0.30, então 0.30 na estabilidade de mira parado, e a firmeza no recuo próximo ao 0.77, então 0.77 aqui na firmeza no recuo. Esses são os ajustes daí da empunhadura STIP 40. Agora na parte da lente, eu vou estar utilizando a mira OPV4, como eu sempre digo aqui, eu gosto demais dessa mira, mas você pode estar utilizando a mira da sua preferência, não tem problema. Então eu vou estar utilizando a mira OPV4 com os seguintes ajustes focados na velocidade para apontar a mira e a posição longe, sendo a posição longe aí no máximo, então 1.65 na posição longe, e na velocidade para apontar a mira próximo a 1.55. aqui pode ser aproximado, tá, não tem problema. No mouse é um pouquinho difícil fazer esse ajuste mais fino, então imagina aí fazendo analógico, né? Então 1.55, 1.60 aqui já tá de bom tamanho na velocidade para apontar a mira. Esses são os ajustes da mira OPV4. E por último e muito importante, o laser, que a gente vai estar utilizando a VLK LZR7MW, ele que não só vai auxiliar na velocidade para apontar a mira, mas também na estabilidade de mira e velocidade para atirar após corrida, dando muita mobilidade aqui para nossa LMG, já que é uma LMG, né? Então ela não é tão rápida, você obrigatoriamente precisa de um laser aí para deixar ela mais ágil, principalmente na Ashka Island, para melhorar o tempo de resposta a gunfights a médias distâncias. Então esse laser vai ajudar bastante. Então no laser, o laser VLK LZR7MW, com os seguintes ajustes focados aí apenas na velocidade para apontar a mira, a gente não vai mexer nessa coluna aqui, onde a velocidade para apontar a mira a gente vai deixar próximo ao 45.17. esse aqui também pode ser bem aproximado, tá, mas 45.17 seria ali o extremamente preciso dele, mas você pode fazer ali entre o 45.20, 45.30, não tem problema, tá, porque realmente aqui é bem chato de fazer. Então na velocidade para apontar a mira, 45.17 pés. Esses são os ajustes da VLK LZR7MW. Então, como eu disse, é uma arma que tá muito boa de se utilizar. Não só é muito fácil, né, uma arma que tem um controle de recuo muito bom, mas também um alcance excelente, podendo ser utilizada não só a curta, mas principalmente a médias e longas distâncias, até ali seus 70, 80 metros. Então, uma arma que recompensa bastante, principalmente se você for preciso acertar bastante tiros do peito para cima. Ela consegue deletar super rapidamente, fora
agora também que ela vem com bastante de munição por base, né, 60 projéteis é bastante coisa, então você consegue levar um quarteto aí sem recarregar, uma arma bem bacana e que poucas pessoas utilizam, só que com certeza vale a pena testar ela aí. Então espero que vocês tenham curtido o vídeo, espero que vocês tenham curtido a classe, e se curtiram, mais uma vez, não se esqueçam de deixar aquele like, de se inscreverem se ainda não forem inscritos, e se possível também compartilhe para que mais pessoas conheçam essa classe, que tá valendo sim muito a pena. Então é isso, a gente se vê no próximo vídeo, é nóis, valeu, fui!